outside. Opa, começou aqui o dia mesmo, mano. Começou aqui o dia mesmo. Terça, né? Tudo bom, né? Bom, bom. Eu esqueci de passar na minha. Ah, beleza. Tá, esse é um não, deixa aí legal, né? Tranquilo, tranquilo. Se tu puder ajudar a gente com colheita, cara. Acabando, tipo. Ele vai precisar colher muito, né? Muito rápido. Por exemplo, agora tu. O negócio que é. O ruim é que ninguém tem costume, né? Só que o certo é passar lá no refeitório, no escritório e avisar que dia que tá começando a derrubar. Por causa da talhão. Assim a gente sabe como programar, né? Pois é, mas tem. A gente pode, só pode catar com 3 dias no chão no máximo. 3 dias no chão. É. Aquela não pode passar mais 3 dias no chão. Eu vou juntar e vou pegar. Ainda tem que trazer a equipe aqui. Uhum, uhum. Eles estão lá no Maranhense agora. Qual que é o passarinho do Maranhense mesmo?